Tô preparando o cenário, vai ser um espetáculo. O que tá vindo aí é extraordinário. E tá tão perfeito e já tá planejado. Fica sossegado. Eu tô forjando a sua base, investindo muito. É fundamental, você vai entender. No tempo certo vai acontecer. E o que vem por aí vai te surpreender. Eu tô te preparando para um novo tempo que já vai chegar.